Beleza, Temor da Nerd, de volta na área, já iniciando o episódio 60 de Overwatch da próxima terça da temporada. Isso mesmo, galera, episódio menos 60, 60º episódio de Overwatch. Mano, eu nunca cheguei nesse nível de números de episódio. Cara, isso devido à nossa constante dedicação ao canal, constante dedicação à evolução dos games, dos jogos, né, de Overwatch. A gente tá buscando cada vez mais se empenhar mais, melhorar nossas técnicas, nossas habilidades, enfim. E graças a Deus, muito graças a Deus mesmo, estamos aí conseguindo, assim, de facilidade enorme, sendo destaque atrás de destaque, ganhando a partida, ganhando uma partida, 10. Cara, a gente tá ganhando muito mais partida do que perdendo. Enfim, tá muito foda, só isso que eu ia falar, muito foda mesmo. A gente tá num nível, assim, de satisfação imenso, feliz, mesmo que eu não consiga atingir prata, que falta bem pouquinho, falta só isso aqui pra gente atingir prata, eu vou estar muito feliz, é isso que eu quero. Então vamos lá, pessoal, vamos detonar o episódio meu 60 de Overwatch, um dos penúltimos episódios dessa terceira temporada, valeu, pessoal? Então vamos embora detonar sem mais, sem menos aí, 1386 pontos, caraca, mano, tá chegando bem perto pra chegar a prata, a gente precisa de 1500, então vamos para a galerinha, vamos detonar, partiu então, foi, action, mas as pessoas, eu já peço, deixa aquele gostinho, por favor, se inscreva no nosso canal, se inscreveu, se inscreva agora aí, por favor, e ativa aqui embaixo o sininho, por favor, galerinha, ativa o sininho, e segue com a gente detonando, bora, partiu então, vamos embora, última nada, deixa eu só ver aqui uma coisa, legenda de divisão, deixa eu ver se é isso mesmo. Tá, prata é isso, prata é 1500, então, mano, está bem próximo de chegar a prata, mano, que isso, cara, olha isso, caraca, falta só mil e poucos, caraca, cento e poucos, 114, vamos lá, não, meu Deus, foi até errado, foi mal, até errado, tô tão empolgado, mano, vamos lá, foi mal, galera. Vamos lá, vamos lá, vamos lá! Vamos lá, vamos lá, vamos lá! Como sempre, baixou na área! Cara, ele só jogou com baixo, mano. 11 horas jogando com baixo. Vou ficar aqui, mano. Eu quero é jogar no modo competitivo. Vamos lá, vamos lá. Acho que uma das minhas habilidades que eu adquiri bastante com o baixo é essa mobilidade de me curar, atirar aqui, usar aqui, para depois mudo, vem pra cá, ó. Mira aqui, ó. E vou andando, vou curando, ó. Isso não tem me tornado um grande inimigo pra eles, porque... Olá. Cadê o bestado? Putz, mano. Vai bater ele! Haha, que eu falando, mano. Minhas habilidades com baixa fluíram muito. Por isso que eu só jogo com baixa, mano. Não matei o filho da mãe, morri, mas só matei ele. Beleza, aí, matei e morri. Ótimo. Olha! Aí sim, mano. Prepare-se para atacar. De novo, mais uma vez, o baixo, mano. Vamos lá, vamos lá. Nem um tanque. Vamos jogar com baixo, mano. Tô jogando muito bem com baixo. Eu vou manter a linha. Sei que ninguém vai botar um tanque, mano, mas eu vou jogar com baixo. Vamos ver quantas pessoas estão no canal de voz. Cara, é quase todo mundo, meu. Vou ativar o chat. E aí, galera, galera, boa noite a todos. A todas? O ataque começa em 30 segundos.
É eu. Tem panetone aí, amigo? Let's go! Cara, acho que... Vamos lá, vamos lá, vamos lá! Força na peruca, galera! Boa! Muito burrinho ele, mano. Putz. Vai, vai, galera, bate aí, bate aí. Eles estão muito desalinhados, dá pra gente vencer tranquilamente, hein? Estou assegurando o objetivo. Alguma ajudinha? Que pariu. Tá mais difícil essa partida, hein? Vamos lá, vamos lá, galera! Força na peruca! Boa, boa, galera! Isso aí, vamos lá, vamos unir! Pô, os caras estão querendo matar a gente por trás. Putz, caralho, mano. Tô entrando por trás, hein? Hein? Pro lado, quer dizer. Caralho. Wedick. A melhor saída é minha frente.
Porra! Caralho! Agrupem-se comigo! Torre inimiga adiante! Vamos lá, vamos lá, vamos lá! Vamos lá. Vamos invadir! Ah, meu Deus do céu! Beleza, foi fácil, sério. A gente sofreu agora, hein? Caraca! É, faltam dois botar lá, escolher. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá, galera. Botaram. Em 30 segundos. Tem dois cadeiros, mas também tem tipo. Boa, galera! Isso aí!
Supremo pronto. Pronto! Minha habilidade de defesa está pronta. Boa, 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 galera! Foca aqui! Putz, na mano. Segura aí, galera. Faltam 60 segundos. Ixi, mano. Teletransportador online. Nosso caminho será rápido. Objetivo. Beleza. Agora é só pior, mas tudo bem. Agrupem-se. Isso vai restaurar. Aqui é mais fácil, na teoria. Os caras vão ter que demorar muito pra chegar aqui, meu. Grupo aqui, grupo aqui, aqui, galera. Deixa não. Boa, galera. Porra, morri. Tamo indo bem, tamo indo bem. Tá na diva, a diva, a diva, a diva, a diva. A diva tá vindo pela frente. Boa, boa galera, galera, boa, boa galera. Galera. Sessenta segundos, galera.
Putz! Pariu, mano! Tudo bem, tudo bem. Nada aí, segura aí. Segura, galera, segura. Deixa não, deixa não. 30 segundos. De volta na área, hein? Boa, Lisa, boa, Lisa. Pariu, mano. Mas, gente, não. Tudo bem. Mas duas seguidas, aí é já sacanagem, mano. Daqui a pouco eu tô dominando o jogo, cara. Brincadeira, galera. Vou botar aqui o cara. Olha, mano, olha ali. Aquela hora que faltou três ali, mano. Beleza, beleza, beleza. Vou voltar na nossa menina aí. Beleza. Vamos ver quanto a gente fez, mano. Chegamos a 1.400, será, mano? Mais uma vitória. Caralho, 65 vitórias, 54 derrotas, olha. Oi! Oi! Subimos de nível ainda? Ah, é, mano! Caixa de itens. É a pontuação, mano. 1.499. Não, tudo isso não, mano. Olha, 1.412. Olha, mano, acho que dá pra gente chegar a 1.500, hein? 1.412. Falta 78 pontos. Caralho, mano. Então, pessoal, é o seguinte, eu vou deixar a caixa de itens pro final, tá? Vamos puxar mais uma partida. Vamos lá, mano. 1.412. Agora eu tô animado. Oi! Tá uma desoação, mano. Oi! Beleza, vamos lá. Baixam de novo. Já assim, já pula outra partida. Nós temos um ouro no nosso time aí sim, mano. Beleza, só um curadeiro, mas mano, vou de baixo, eu quero nem saber. Vou jogar de baixo de novo, mano, caralho. E aí, galera, boa noite a todos e a todas. Obrigada, E54. Parece que você também está desviando de sua programação original. Detesto trabalhar com esses latões falantes. Vamos lá, vamos lá. Tem alguém me ouvindo aí? E aí, galera? 5, 4, 3, 2, 1. Vamos lá, galera. Vamos avançando. A carga não vai andar sozinha. Putz, lá. Paramos.
Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Porra, mano, essa tá difícil, hein? Submeta-se a mim. A realidade se transforma na verdade. Pede pra nerfar, noob. Faltam 60 segundos. Vou subir na carga, galera. Cuida, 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 cuida. Ah, porra. Calado, calado. Abra um fogo. Porra, porra do baixo. Juntem-se para um ataque especial. Graças a Deus, mano. Tem que focar na carga, mano. Vamos focar na carga, galera. O pessoal tá muito disperso. O pessoal tá muito disperso, galera. Vamos unir aí. Caralho, mano. Que pariu! Faltam 60 segundos. Agora vou mostrar. Estou estendendo o tapete de boas-vindas. Pode começar, Lúcio. Putz! Boa ideia! Ah, porra! Caralho!
Vambora, galera. Vamos ganhar bolo nessa porra aí, mano. Vai ter bolo. Vambora, galera. Pontuação 1 a 0. Putz. Morremos na praia, caralho. Prepare-se para se defender. Selecione o seu herói. Tá, vamos, deixa eu ver, só um curadeiro. Vamos lá. Vou jogar com o Lúcio, ver se muda um pouco. Dano de equipe baixo é foda. Vamos ver se que vai botar aí. Vamos ver. Dano de equipe baixo. Tá, vou jogar. Boa. Com a moída. Vamos lá. Vamos lá, galera. Vamos ganhar isso aí, porra. Não deixa os caras passarem não, mano. Vamos lá, vou curar todo mundo, hein? Adversários atacarão em 30 segundos. O poder da destruição. Agrupem-se comigo. Preciso recarregar. Cadê o resto do som, meu? Cadê a Orisa? Porra, mano, eu dei cura pros aniversários. Contato visual com o inimigo. Alvo abatido. Recomendo que se desloque. Siga seu caminho. Ainda não. Seus ferimentos são fascinantes. Porra. Eu preciso refletir sobre isso. Agora eu vou mostrar como se faz. Estou sendo atacado. Meu reino foi castigado. Isso vai melhorar. Exército ativado. Opa, aqui, galera. O poder da destruição. Preciso recarregar. Vamos lá, com segurança. Fiquem atrás da barreira. O seu anjo mantenha atrás da barreira. Que eu te olhei, galera. Ainda
Puta que pariu! Sobrando fogo! Vai, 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 segura, galera! Eu ainda não morri. Faltam 60. Puta que pariu! Pode pra nessar, noob! Isso não é negação de espírito. Venham à minha posição. Juntem-se a mim. Segura, galera! Por favor, mano! Sempre precisamos fazer sacrifícios em nome da ciência. Pode pra levar, noob! Agora pra aqui, galera. Agora pra aqui. Vamos lá, agora só ninguém passar daqui. Ainda não. Movam-se para trás da barreira. Juntem-se a mim. Faltam 30 segundos. Quem precisa de cura? Quem precisa de cura? Não, mano, por favor. Por favor, segura, segura, galera. Ah, não. Ah, puta que pariu, mano, no finalzinho. Ah, não. Caraca, mano. Mano, caralho, que sacanagem, mano. Uma partida finalzinho. Mas tudo bem. Porra, mano, sacanagem. Tudo bem, vamos sair. Então vamos lá, pessoal, vamos abrir nossa caixa de itens antes da gente encerrar nosso vídeo. Tá vendo bem, ganhamos a primeira partida, perdemos a segunda. Mano do céu, caraca. Tudo bem, vamos lá. Muito, muito bem, mano, caraca.
Oi! Desculpa, desculpa. Beleza? Me desculpa, desculpa. Beleza? Vamos ver. Tá. Vamos lá. Soldado 76. Bacana. Eu não jogo tanto com ele, mas tudo bem. Beleza, então é isso, pessoal. Vou ficando por aqui. Chegamos à conclusão do 70º episódio, episódio 60 de Overwatch da 13ª temporada, galinha. A primeira partida ganhamos a de lavada. Na segunda não foi bem assim. Perdemos, estava quase ganhando, mas perdemos. Infelizmente, deixa eu só ver minha pontuação. 1.387, mano. Caraca, tudo bem, mano. Caraca, mano. Foi aquela foto 1.113. Isso, 113 pontos pra gente poder chegar à prata aí. Espero que amanhã a gente consiga. Vou o máximo possível chegar a isso. Não preciso chegar, morri na boca. Não pode, mano. Enfim. Então é amanhã, pessoal. Estamos de volta dando sequência a mais um episódio, mais dois episódios, quem sabe 3, 4, 5 de Overwatch. Valeu, pessoal. Então é isso. Vou ficando por aqui. Muito obrigado mesmo por estar seguindo a gente no canal. E é isso. Valeu. Um abraço forte, meu irmão. Tchau.